seu nariz, fundo, fundo, fundo e mais fundo, e tiro antes que ele expire. Depois eu começo a manipular seus membros. Agora quero ver você levantar a perna. Sei, aqui eu acho que é legal. Tem que ser com a cadeira. Como é que está o alongamento para você levar a perna aí em cima? Depois das duas. Nada como trabalhar com o lutador, não? Dá para acreditar que ele é lutador? Comediante? É sério, lutador de wrestling treina lutador de wrestling. Wrestling é aquela luta americana que é de mentirinha, mas tem de verdade. Greco-romano. Ah, tá, greco-romano. Aí vai. Aí começa a manipular suas pernas, e quando ele está vulnerável, eu chuto ele ao mundo. E eu vou para o seu lugar. Nessa tem que ter duas cadeiras. Palanca. E eu vou para o seu lugar. Quando ela abrir a porta, tente não fazer a cara de idiota. O mais adequado nessa situação é você se fingir que se distraiu momentaneamente. Na hora de cumprimentar os pais dela, você não pode ser casual demais. E também não pode exagerar. Bem, na hora de se despedir, lembre de não fazer um dano muito grande. Só lembre de cair de joelho, que é muito idiota isso. Funciona. Na hora de chorar e ir embora. Na hora de chorar, na hora de cair de joelho, não é na hora de ir. Enfim, na hora de ir pro carro, não esqueça de abrir a porta para ela. Foi super convincente. É por isso que a gente vai ensaiar, não se preocupe. Sentou, colocou o cinto. Ok. Se você dirigir desse jeito, você com certeza vai perder o respeito dela. Se você dirigir assim, é melhor ter perguntado. Logo você chega ao restaurante. Lembre de puxar a cadeira para ela sentar. Na hora de escolher o vinho, total ignorância não é legal. Pode, pode. Você fez a lição de casa e eu não. Beleza. Na hora de escolher os vinhos, total ignorância é importante. Na hora de comer,
Não coma rápido demais, nem devagar demais. Um momento importante no restaurante é a hora que chega a conta. Isto é certo. Isto é errado. Nesse caso, caso ela se ofereça para pagar, você deve recusar por uns instantes. A próxima parada é a boate da cidade. Sabe como fazer esse som de discoteca? Tinha uma técnica fantástica. Você pega a pista de dança, separa um pouco, desse lado é desculpa. Desse lado é tudo bicho. Enfim, a técnica de dança é muito importante. Tem pessoas que exageram, pessoas que não se soltam muito, pessoas que dançam como se tivesse alguma coisa entrando no traseiro, outras como se tivesse alguma coisa saindo do traseiro. Nesse caso, a melhor das opções é não dançar. Fingir uma lesão esportiva sempre dá certo nessas situações. E a partir daí, eu não lembro, você vai para casa, né? E é uma boa desculpa para você deixar a boate e ir para casa. E aí, deixa o finalzinho, pelo menos, de surpresa para o mocinho aqui, senão não vai ter graça, porra. Qual é? Aí, qual é? Tira o barulhinho dela. Cha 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 c